Fala, guerreiros de Atena! Aqui quem fala é o Sérgio Barros e sejam bem-vindos ao Katsu News. Lembrando que todas as notícias foram tiradas do site cavezodíaco.com.br. Então, acessem lá! O mangaka Megumi Okada divulgou em seu Twitter as primeiras imagens do que deve ser a nova série em mangá do episódio G. Lembrando que a nova história começará a ser publicada a partir deste mês no site Manga Cross, o mesmo que vinha publicando o episódio G Assassino. Como todos sabem, episódio G já teve duas séries. A original, lançada entre 2003 e 2013, e o Assassin, ou Assassino, lançado entre 2014 e 2019. O nome dessa terceira série ainda não foi divulgada. Fico impressionado como é que o Okada tem tanta criatividade pra criar tanta história assim. Foi o original, foi o Assassin, agora vem outro mano e Kurumada ainda tá estagnado. Apesar de... desculpa aí, mas eu acho o traço do Okada muito incompreensível. Mas quem gosta, gosta. Conforme eu já divulguei, a edição deste mês da revista japonesa Champion Red, prevista para o dia 18, terá Saint Seiya em destaque na capa, e trará capítulos especiais de The Lost Canvas, focados no Hiato de Unicórnio, episódios de Assassino e Saint Seiya. A revista virá também com um calendário tematizado. Com isso, a loja japonesa Gamers divulgou a imagem, que inclusive deve ser a capa da revista, do card que virá de brinde para quem comprá-la pela sua loja. Ai, cara, quem dera essa revista lançasse aqui. Seria muito, muito legal. Mas infelizmente, né? Japonês, exclusividade, só lança lá. É a vida do brasileiro otaku. E eu quero terminar esse vídeo dizendo pra vocês a notícia aqui referente ao canal. Gente, já entrou as novas regras e diretrizes do YouTube lá, toda aquela marmelada que eu já contei no vídeo especial só sobre isso. Enfim, como vocês já sabem, não pode ter vídeo que tenha foco em criança. Até agora eu já lancei um vídeo esse ano e não levou restrição. Vamos torcer pra continuar assim. Mas canais já estão sendo afetados, já tem canal perdendo monetização ou perdendo acesso a comentário, entre outras restrições que, né, o YouTube tá meio louco aqui. Eu vou sempre tentar trazer vídeos pra vocês, mas agora pode ser complicado. Então é isso, guerreiros, espero que tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixe seu like, se inscreva aqui no canal, cara, vale muito a pena, se torne um guerreiro e vamos à luta. E isso tá muito clichê, chato, não sei porque eu tô fazendo essa interpretação aqui, meu Deus do céu. Mas enfim, cara, se torna um guerreiro é muito massa, cara. É de graça, mano, eu não cobro dinheiro, você pode se inscrever de graça. Inscreve aí. Se inscreve, caramba. Que é isso, eu fico por aqui, até a próxima. Valeu!